Estamos aqui em mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje é um vídeo muito legal, gente. Porque eu decidi trollar as minhas amigas. Isso mesmo. Como que vai ser esse vídeo? Gente, deixa eu explicar pra vocês primeiro, tá? Eu convidei a Carol e a Camila pra virem aqui em casa hoje pra gente gravar algumas coisas aqui e tudo mais. Só que o que elas não sabem, gente, é que o Daniel vai estar aqui. Isso, gente, o Daniel, que já gravou aqui comigo, que é amigo do João Vitor. A gente vai fingir que ele passou, sei lá, a tarde toda aqui na minha casa, que a gente tava conversando e tal, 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 tal. E aí, gente, o que vai acontecer? Elas vão, tipo, desconfiar, né? Elas vão ficar tipo, mano, o que ele tá fazendo aqui? Porque na hora que elas chegarem aqui, ele já vai estar aqui. E aí elas vão ver que, tipo assim, meu Deus, a Ana está sozinha em casa com outro homem, a não ser o João Vitor. O chicote vai estralar. Eu tenho certeza que elas vão ficar pé da vida, porque se eu visse minha amiga de gracinha com outro cara e ela namora, eu ia ficar pé. Eu ia ficar muito P. Do nada eu tirei um P. Mas enfim, gente, é isso que vai acontecer. Daqui a pouco o Daniel já tá chegando pra gente começar essa trollagem e vai dar muito certo. Partiu, bora lá. Gente, o Daniel já chegou, tá aqui e as meninas estão subindo. Amigo, agora é encenação. Vamos ver o que vai dar. Misericórdia, gente. E aí, o que você fez ontem? Ai, meu. Ontem que dia foi? Terça? Ontem foi terça. Ai, fiz vários nadas. Fiquei dormindo o dia inteiro. Vários nadas. Ah, é o dia que eu descanso, meu. Você tá trabalhando agora? Mas agora tá melhor, que antes eu trabalhava terça, quarta e quinta, meu. Pode entrar. Aí você, tipo, tem mais uma folguinha. É. Uai, gente. Oi. Oi. Boa. Gente. Tudo bem? Oi, amiga. Oi, ainda falou que tem mais gente aqui. Mais um convidado, Oi. Gente. O quê? É? Mais um convidado? Não, ah, mãe, a Juliana tá aqui desde manhã. Oxi. Uhum. Ele vai tomar café, a gente vai tomar café. Não sabia que vocês eram amigas assim, não. Não, mas você não é o Daniel, né? Trabalhando não, Daniel? Isso. Não, ela chamou aqui pra ela. Ah, expliquei pra ela, não tá gente, meio esquisito aqui. Deixa eu falar, ele veio tomar café comigo hoje. A gente tava conversando de umas coisas e tal, de negócios também e tal. E aí... Que negócio? Miga, negócio, ué. Já ouvi o WhatsApp, ele tá aqui? Miga, não tem nada a ver. Não, João, não tem nada a ver, mas só pra perguntar, não sabia que vocês eram, tipo, próximos. Próximo. Não, tá bom, gente, né? Não tem nada a gente tá conversando, nada é. Demais. Só achei esquisito. Tem nada a ver. Nossa, já é esquisito. Não, mas é que agora vocês estão, tipo, falando de um jeito que parece. Não, longe de mim, né, amiga? É cada um, É que eu nunca vi ninguém que sozinho, mas eu também. Tá, acostuma-se, porque agora a gente vai estar sempre junto. Por quê? Porque a gente tá fazendo uns projetos, umas coisas. É, real. Já que sabe do projeto, bom. Ele vai saber ainda. Mas enfim, aí estamos trabalhando, tipo, durante. São que é quinta? É, quinta. Começa quinta, aí sexta, sábado, de madrugada só. Entendi. Aí antes era pior, hein? Começava na terça. Nossa, e é mais disso. Aí ia pegar. Começar na terça, nossa, você é doído, né? E a faculdade ainda. Faz a faculdade que horas? Gente, 8 da manhã. Não, sério, tá um pouco esquisito isso. O quê? A gente só tá resenhando aqui, tranquilo. Quem ia olhar essa cara pra ela mim? É? Ela... Ah, tô fazendo nada de errado. Tô muito nervosa. Olha, gente, não é por nada, mas o João Vitor não vai gostar disso. Não, claro, o João Vitor é super amigo meu. Amiga, tá bom, mas se você é amigo dele, sabe que ele sabe que você tá aqui? É, ele confia em mim. Mas ele sabe? Mas ele sabe? É. É, mas ele sabe. Ele vai saber e outro, ele não vai falar. Então eu posso falar com ele. Tem problema? Amiga, ele vai saber, eu vou falar pra ele depois. Não, não. Gente, eu tava falando demais. Ele já vai embora, ele já vai embora. É, porque tem café na casa dele. Cavalo. Não, desculpa. Amiga, não, é sério. Ela não é assim, não, mas hoje... Não, eu sou assim, sim. Eu sou bem assim. É porque eu não acho normal. Não, primeiro porque eu nunca vim na casa dela que ele tava aqui assim, sem o João Vitor. Toda vez que ele tá com o João. Agora vem falar que tem projeto pra tomar café. Mas deixa eu falar um negócio. Você não conhece o Daniel? Você não sabe? Eu não conheço, mas o meu namorado ia achar legal se ficar assim com ele. Nossa, então o namorado de vocês não sei o que tá acontecendo, porque... Eu acho que vai acontecer com você, na verdade. Ai, meu Deus. Gente, nós estamos causando, velho. Amiga, não tô causando, cada um sabe o que faz. Eu só tava fazendo uns questionamentos pra ver se ele tava com outras intenções. Ei, Ana, acho que é melhor ir embora, né? Tá ficando muito estranho isso aqui. Acho melhor. Depois a gente conversa. Eu acho melhor também, porque daí você pode
pode conversar com o João Vitor, aí vocês vêm os três. Depois a gente conversa, porque acho que, enfim. Nossa, você é muito sem noção. Beijo. É, tchau. Tchau. Tchau pra vocês aí também. Tchau. Né? Mas ó, esclarecendo, não tem nada aqui. Então só conversando. Gente, eu sei que não tem nada, é só perguntei pra ela se o João Vitor tava sabendo, porque no lugar. Se fosse ao contrário, tipo, o João na casa dele com outra pessoa, ela ia achar ruim. Não, não. Sabe de nada mesmo. Você explica pra ela, né? É, então eu explico. Depois a gente conversa, tá? Eu tenho vergonha, né? Tá. Tchau. Tchau. Amiga, por que vocês estão sem noção, velho? Não, a gente não são. Por que vocês estão sem noção? Amiga, a gente chegou na sua casa. E você tá com um cara que é amigo do seu namorado, que seu namorado nem sabe que ele tá aqui, sabe? Se fosse ao contrário, você ia achar legal? Deixa eu falar um negócio. Não tem nada a ver. Tá bom. A gente só tava conversando e, tipo assim, enfim, também, gente. Daí. Se eu tiver. Aqui, tipo, e se eu tiver com outras intenções? Hã? Se eu tiver com outras intenções? De vez. Porque, primeiro, que não é seu comportamento fazer isso. Por isso que eu tô assim. Não é porque eu achei ruim estar aqui, é porque eu conheço você. Eu sei que você jamais colocaria um menino aqui dentro pra ficar conversando de pipipi sem aqui João sem o João saber. Por isso, que eu fiquei sendo incisiva. Porque, pra mim, isso não é do seu perfil fazer. E tá com intenção agora e o João Vitor. Ai, gente, vocês estão deixando a minha cabeça confusa. Por quê? Primeiro que não, nem precisa se chegar agora. Tipo, eu achei que, enfim, vocês nem iam se encontrar. Mas agora que já é. Então era pra esconder. Amiga. Será que você tá com vontade de ficar com ele? Não, não tô com vontade de ficar. Tá louca, não é isso? Mas se você gostar com intenção. Ai, gente, pelo amor de Deus, tá bom, nossa. Olha. Meu vídeo não vai gostar aqui. Não, porque essa coisa. Ele não vai gostar, ele não vai saber. Aí, ó. Vocês vão contar? Você vai contar alguma coisa? Mas miga, por isso que eu não sei. Ai, as cores. Se eu visse ele com uma menina sentadinha no sofá, você não ia querer saber? Depende. Depende. Eu ia te contar, você... amiga, óbvio. Amiga, presta atenção. A Camila é amiga do João. Se você chega na casa do João Vitor e a Camila tá sentada no sofá conversando com ele, você ia ficar... Vai matar que eu. Que é isso? Ia sobrar um fiozinho. A gente se conhece. Eu ia achar normal. Ah, Ana Nossa, mas o que você tomou? Você tá esquisita? Tá estranha. Tá vendo amiga, muito... Tá vendo muito um vídeo muito eu acho que ela tem uma geração. É. Eu acho que ela tem Eu acho que ela tem essa carinha. Eles estão muito liberados. Lavanderia, tava de boa, né? Só escutando. Embora, eu vi, cadê ele? Olha, a gente vem pelo amor de Deus, né, gente? Agora, gente, eu falando mal dele, ele tava na porta. Não, e o melhor, ele tipo parado ali esperando, foi engraçado. Gente, ela trollagem, pelo amor de Deus. Não, e eu vi de motivacional. Cadê ele? Ele não, eu não entendi, porque, gente, sério, eu conheço a minha amiga. Presta atenção, eu conheço muito a minha amiga. A minha amiga jamais, gente, sabe que é jamais? A minha amiga jamais ia fazer isso. Jamais, gente. Jamais. Tipo assim, por mais que é amigo do João, o João ia estar sabendo. Exatamente. E ele ia vir também. Que é amigo do João. Exato. Aí a hora que os dois falaram que o João tava sabendo, eu falei, tem um caroço nesse amigo. Tem alguma coisa que não está explicada, gente. É. Mas foi isso. Amigo, arrasou. Mandei embora de... mesmo. Não, mandei bem na situação. Não, arrasou mandou, demais. Mandou, porque eu não duvidei não, de nada. Não, arrasou. Super liberal. Não, não ia fazer nada. O que ele ia fazer nada? Mano, olha, engraçado, porque a Carol ficou muito pistola, gente. A cara da Carol fazer isso. Eu mandei ele embora mesmo. Eu mandaria outra vez. Ela já tava tipo assim, vamos. Meu filho, vai. Rala. Mas caíram, né, gente? Óbvio, amiga, nunca desconfiei de nada. Eu sou muito boa. Não, só desconfiei, ela começou a rir. É, ela não desconfia da minha muito, cara assim. Ali, ó. Ai, gente, que ela começou a assim, ó, pra mim. Eu falei, não, tem que chegar no momento, gente, que eu não tava aguentando mais. Eu já queria rir, entendeu? Que a situação tava muito engraçada. Mas é isso, gente. Deixa muito like se vocês gostaram do vídeo, tá? Vai a gente troco. Arrasou. Não vai ter troco, não. Vai. Essa parede, eu vou colocar uma menina lá na casa do João. Ai, já começa a suar. Já começa a suar o negócio. Então é isso, gente. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau!